Oi, povo! Bora lá para mais um vídeo que hoje é uma novidade que eu fiquei muito feliz mesmo. Ai, peraí que eu já vou contar para vocês. Bora rodar a vinheta. Bom, gente, eu tô olhando de lado porque eu tô com medo de um vizinho me ver aqui, mas tô nem aí. Ah, o vídeo de hoje é essa caixinha aqui, que eu não posso mostrar pra vocês, né, o endereço. Mas é essa caixinha aqui que eu recebi essa semana da empresa Suri Cosméticos. Sim, eles me enviaram os produtinhos pra mim tá testando e tá falando um pouquinho pra vocês sobre a empresa e sobre como eles trabalham e tudo mais. E eu já adianto pra vocês que eu resenhei já os produtos. Vou já falar que eu adorei e por isso que eu vim aqui dividir com vocês, porque eu acho que coisa boa a gente tem que compartilhar. Então eu vim aqui mostrar pra vocês o que eu recebi e mostrar pra vocês, tipo, né, minha opinião, o que que eu achei, porque eu sei que vocês amam vídeo de cabelo, vocês amam ver produtos novos e acessíveis também. Então é isso que eu vim trazer aqui pra vocês. Então, bora ver o que tem dentro dessa caixinha aqui. Bom, gente, pra começar, nessa caixinha veio esse pote. De 1 quilo. Gente, olha isso, é o tamanho da minha cara. Olha isso. 1 quilo. Vê esse pote grandão aqui da Suri Cosmético, que é o Argan Mask. Argan Mask Repair e Hidratação. Isso quer dizer que ela faz o quê? Ela repara e hidrata o seu cabelo. E recebi também, deixa eu colocar ela aqui dentro. Essa daqui pra mim foi revolucionária. Eu vou fazer um vídeo de cada uma resenhando, tá, gente? Porque eu quero explicar pra vocês bem detalhadamente o poder de cada uma. Essa daqui é hidratação de vinagre de maçã. Gente, é sério, olha isso. Vinagre de maçã. Você sabe o que é isso? Eu sempre vejo várias receitinhas caseiras da galera fazendo essas coisas com vinagre de maçã na cabela, mas no cabelo. Mas, cara, você tem uma máscara de vinagre de maçã, eu achei muito revolucionária. Então, essa máscara aqui de vinagre de maçã vai ficar para um próximo vídeo. Então, se você quiser conferir, você tem que se inscrever aqui no canal, ativar as notificações para quando eu postar, você não perder a resenha dessa daqui, tá? E hoje eu vou falar para vocês sobre essa gigantona aqui, ó. Que eu já resenhei e eu vou falar um pouquinho dela pra vocês agora. Bom, gente, então bora lá falar um pouquinho sobre essa máscara aqui que eu particularmente amei. Vou colocar um videozinho aqui ou aqui mostrando pra vocês o processo que eu sempre faço, que é lavar o cabelo com shampoo e deixar essa mascarazinha aqui agir. Como eu falei pra vocês, ela é uma marca de argan, ela repara e hidrata. O que isso quer dizer? Quer dizer que ela possui muitos óleos pra você. Vai dar uma power hidratação no seu cabelo. Então, além dela recuperar aquela fibra capilar que tá podre, que tá detonada do seu cabelo, ela ainda faz uma reparação profunda. Porque ela possui vários óleos e nutrientes que fazem seu cabelo dar aquela avivada, assim, gente, é sério. E mais incrível é que essa linha aqui, ó, essa empresa da Suri Cosméticos, não vendia pra pessoas comuns como eu e você. É uma linha profissional. Ela só trabalhava com salões de beleza. Então, tipo assim. Sabe aquelas hidratações que você faz no salão, que a mulher cobra uma facada? Então, é essa daqui, tá? E agora vocês vão poder ter elas em mãos na casa de vocês e ficar com o cabelo assim, ó. Cabelo de salão em casa, gente. Vocês acreditam nisso? É sério. Então agora eu vou falar pra vocês um pouquinho sobre os componentes que essa maravilha aqui tem. Gente, então, essa máscara nada mais é do que uma mistura de óleos extraordinários, como óleo de coco, óleo de argan, manteiga de karité, macadâmia, aloe vera e muitos outros. E todos esses óleos juntos fazem o que no cabelo? Todos esses óleos juntos, gente, eles desenvolvem os nutrientes que todo cabelo precisa. Tanto se o cabelo é liso, enrolado, crespo, não importa a fibra capilar. Todos os cabelos precisam de muitos óleos e nutrientes para o cabelo ficar bonito, sedoso. Gente, sem tirar que o cheiro dessa máscara é maravilhoso. E sério, fica no cabelo, sabe? Fica mesmo. Não é aquela que você abre, o cheiro parece um perfume, mas quando você passa no cabelo e lava, o cheiro vai embora. Não, o cheiro fica e é maravilhoso. E aí você às vezes vai fazer.
Ah, Camila, mas tem outras máscaras também faz isso. Só que, gente, essa máscara, ela é de uso profissional. Ela é usada por profissionais de salão. E nela compõe elementos que nutrem totalmente a fibra do seu cabelo, sabe? Porque todo cabelo, se não passou por processo químico, ela tem aqueles danos naturais que são causados pelo sol, excesso de secador, excesso de chapinha. E a gente precisa sempre estar repondo esses nutrientes no nosso cabelo, né, gente? Então, é fundamental a gente ter uma máscara dessa em casa para fazer todos esses tratamentos, né? E essa máscara, gente, além dela hidratar muito, ela dá um brilho intenso no seu cabelo. Tipo, eu mesmo tenho cabelo preto, ó, como vocês podem ver, meu cabelo ele fica bem brilhoso. Mas se você tem um cabelo mais claro, ele também dá esse brilho. Talvez não com tanta potência como no cabelo escuro, mas ele dá. E o mais legal também é que ele faz um realinhamento dos fios. Sabe quando seu fio tá todo craquelado, tá todo fora de ordem? Mas você faz uma chapinha, um secador, o cabelo parece que tá todo doido? Então, ela faz essa ação de deixar o cabelo todo alinhadinho, entendeu? Bom, agora eu vou falar pra vocês como que eu usei no meu cabelo. Eu lavei meu cabelo, como vocês já sabem, com meu shampoo de café. Depois eu lavei com shampoo normal, tipo um shampoo perolado. E eu apliquei a máscara no cabelo. E você tem que deixar ela agindo de 5 a 10 minutos, tá bom? Pra ela fazer um efeito legal no seu cabelo. Então você não necessariamente precisa fazer no chuveiro. Se você ficar lá 5 minutos no chuveiro ou 10, dá pra você fazer. Mas eu não. Eu lavei com os dois tipos de shampoo, saí, passei a máscara no cabelo, gente, assim, ó, mechas bem fininhas e massageia assim, ó, levemente, né, pra esfolar o cabelo não, tá? Massageia, que quando você massagear, você já vai sentir seu cabelo bem emoliente, tá bom? E aí, depois de passar esses 5, 10 minutos, você enxágua e finaliza como você quiser. Se quiser passar condicionador, passa. E se você quiser fazer que nem eu, que deixa secar natural e depois só passa uma chapinha, faça. Senão, você segue o seu método normal. E você vai ver, gente, quando seu cabelo, você já lavar, você já vai sentir ele bem emoliente. Mas quando você secar, tipo, gente, é sério, eu sequei ele natural. Eu já senti ele com a raiz bem mais baixa. Não é que... não sei explicar, acho que é porque alinha mesmo os fios, sabe? E eu senti a raiz dele bem mais macia, sem tirar o cheiro. E aí eu deixei secar natural. Quando eu passei a chapinha, gente, é sério, parecia que o cabelo tava derretendo. Sério, sério mesmo. Parecia que meu cabelo tava, tipo assim, ó, desmaiando. E esse foi o resultado que ele deu, sabe, ó. Como vocês sabem, eu amo fazer esses cachinhos, assim, ficar com ele bem natural. E já realçando que no próximo vídeo... tem sobre esses cachos aqui que todo mundo fica me perguntando. Então, nos próximos vídeos vai vir esse vídeo aqui dos cachinhos pra vocês, tá bom? Mas então, essa é a máscara. Ela é profissional, ela é muito boa. E agora tá acessível para todas nós, graças a Deus. Porque ninguém merece gastar rios de dinheiro no salão, né, gente? Então é isso, gente. Essa é a Argan Mask Repair Hidratação Black Inline. Hidratação, brilho intenso e alinhamento dos fios. Ela é da marca Suri Cosméticos e eles entregam para todo o Brasil, tá bom? Eles têm um site online onde vocês podem estar comprando, só que no momento o site está em manutenção, tá bom? Só que eu vou deixar linkado aqui embaixo para vocês no box, tá? Então vocês clicam aqui no box para vocês verem. Mas eles vendem pelo WhatsApp e por telefone fixo. Então eu vou deixar também o telefone fixo deles aqui no box de informações e também o WhatsApp para vocês entrarem em contato com eles para vocês garantir essa máscara de vocês, tá bom? Olha isso, gente, eu também no meu rosto, ó. Isso aqui é creme pra vida, gente. É profissional e seu cabelo vai ficar divo, sabe assim, ó. Você vai deixar seu cabelo maravilhoso em casa e gastando pouco. Tem coisa melhor que isso, gente? Não tem. Então é isso, meninas. Esse é o vídeo. Suri Cosméticos, muito obrigada por ter me enviado essa máscara, por ter confiado no meu trabalho e por ter me mandado. Porque eu adoro receber coisa. Quando quiser me mandar mais coisa... pode me mandar, porque eu adoro receber creme de cabelo, porque esse cabelo aqui dá um trabalho, então vocês salvaram minha vida me mandando esses cremes, tá? Muito obrigada mesmo. E você que assistiu esse vídeo, se você gostou, não esquece de dar um like pra mim, de se inscrever no canal, que toda semana tem vídeo novo aqui, tá bom? Me fala aqui nos comentários se vocês conhecem essa marca da Suri, se vocês já usaram esse produto e o que vocês acharam. E se tiver qualquer dúvida, pode deixar aqui no box de informações ou entrar em contato com eles pelo WhatsApp ou telefone fixo, tá bom? E em breve o site vai estar funcionando também para vocês terem mais informações, tá bom? Então é isso. Beijos. Esse é o vídeo. Me sigam nas minhas redes sociais que eu vou estar postando tudo por lá e vocês ficam bem ligadinhos lá, tá bom? Então é isso. Fiquem com Deus. Tchau e até o próximo vídeo.